Quero gravar uma mukbang. Meu grude. Oi, gente. Bem-vindos de volta. Hoje eu vou gravar a mukbang provando esses novos miojos da Nissin. Ufo. Sei lá. Vou fazer ele aqui com vocês e vou comer steak de frango também. Estou com água quente, enfim, vou fazer ele aqui com vocês. Acho que vai ser bem legal. Quero conversar algumas coisas com vocês também. E é isso. Começaram faquinha para eu abrir eles. Depois que você tira o plástico, eles ficam num potinho extremamente sem graça. Vamos lá. Água depois, mas eu não sei se eu vou tirar porque eu gosto de molhinho. Ó, eles vêm com um molhinho. Eu abri o lado contrário. Acho que não vai fazer diferença. Cuidado nessa hora. A 5 minutos. Bom, enquanto a gente espera, eu vou começar comendo o... Como chama? Steak, mas antes vamos tomar uma água. Deixa eu tirar isso daqui. Gente, um segundo, eu vou abrir pra pipoca sair. Gente, abri pra ela, trouxe um ketchupinho. Porque eu não tenho nada pra pôr eles. E às vezes eles ficam meio sem graça, né? Você já experimentou? Se você já experimentou, comenta aqui qual é o seu sabor favorito. Esse é de legumes e esse é de carne. Estou muito curiosa. Gente, peço que não reparem nas minhas unhas. Elas estão ridículas, eu roí algumas. Porque... Por um motivo que eu vou contar agora pra vocês. Quem é inscrito aqui no meu canal há mais tempo sabe que eu tenho pânico de dentista. Mas não é um medinho tipo, ai, gente, tenho medo de dentista, comum. Não, eu realmente passei por uma situação muito tensa, com muita dor. Eu passei muita dor com uma dentista que. Eu tava com uma cárie. Só que eu era mais nova, então ela já tava em nível bem avançado, assim, já era tratamento de canal. Eu não sabia, não entendia muita coisa, sabe? Eu fui numa dentista comum, essa, sabe? Não era endodontista. E ela ficou horas e horas fuxicando no meu dente. Sendo que eu só precisava de um tratamento de canal.
E a anestesia não pegava. Eu acho que o cara tava infeccionado, então não pegou de jeito nenhum. Eu não sei se a anestesia dela era ruim. Eu sei que ela tentou até por dentro do dente, tipo, direto assim. A anestesia foi horrível. Foi o momento que eu dei um pulo na cadeira e falei assim: não, em mim só encosta mais. Eu conto isso para outros dentistas e eles ficam chocados, sabe? Porque na hora que ela viu que era canal, ela já devia ter me dado medicamento, né? Antibiótico. Porque o meu caso estava muito avançado, então, tipo, uma profilaxia. E eu realmente precisava, porque eu tava com o canal infeccionado e a anestesia não ia pegar. E me mandado direto para um profissional. Não ficar ali me torturando, sabe? E ela via que eu tava com dor. Foi horrível. Mas enfim, depois passou. Eu consegui tratar meu canal com uma profissional, apesar de estar com muito medo. Eu não tinha escolha, né, gente? Às vezes a gente tem que enfrentar nossos medos. Depois eu nunca mais fui em dentista. Aí deu uns 2 anos. Não. Uns 4 anos depois disso, eu não tinha ido no dentista. O que é errado, gente? Por favor, vamos no dentista. E aí, meu sisos, em 2019, decidiu que iria nascer. Em 2018. E aí, eu tive que ir de novo no dentista, né? Bom, enfim, vamos dar uma pausa na fofoca pra fazer os nossos alimentos. Aqui, pede. Pra eu despejar. Só que eu não quero, gente. Eu gosto de molhinho. Eu acho que a massa fica melhor. Assim são eles sem os molhos. E agora eu vou pôr os molhos. Pera aí. Eles fizeram com certeza inspirados naqueles miojos coreanos, né? Que eu já trouxe aqui no canal. Geralmente os miojos coreanos vêm com um pozinho junto. Aqui é o de legumes. Espero não estar fazendo nada de errado por não tirar a água, mas eu prefiro assim. Pelo de carne, eu acho. Ter mais uma. Gente, ele é gostoso, sabe? Mas senti que falta alguma coisa, não sei explicar o quê. Se mais tempero. Eles são bons.
Bom, voltando pro que eu estava contando, situação, depois eu tive que tirar meus quatro sisos em 2018. Foi péssimo, eu tava apavorada. Mas eu escolhi um bom dentista. Tirei meus quatro sisos, não senti nada. Acompanhamento, tipo, depois, o pós, foi muito tranquilo, muito de boa. E aí, desde lá, eu não tinha ido mais no dentista. Assim, gente, que horror. Não façam isso. Até agora, final do ano, que um dente meu, ele não tava doendo, mas ele tava. Como eu posso dizer? Ele latejava quando eu comia ou tomava algo muito quente ou frio. Eu pensei, não vou ter escapatória, vou ter que ir no dentista. Eu tava apavorada, queria muito que não fosse outro tratamento de canal. E graças a Deus eu fui, não era canal. Era só uma obturação. Mas já tava bem grandinha. Então ela até falou: pode ser que vire canal algum dia, sabe? Então eu já tô meio que esperando, assim. Mas espero que não também. Mas mesmo assim eu estava com muito medo de sentir dor, muito medo de sei lá, sabe? Aí eu fiz uma limpeza e precisava tirar essa obturação. Mas eu tava com muito medo. Eu desmarquei duas consultas, gente, sim. Eu simplesmente eu não conseguia ir. Quem me acompanha no Stories viu. Eu chorei, eu tive crise de pânico. Só que ao mesmo tempo eu queria muito me livrar disso. Então teve vezes que o medo me venceu, mas essa segunda-feira eu falei: não, eu vou ir. Porque também a gente sabe que se a gente não for, a coisa vai ficar pior. Quem vai sofrer vai ser eu, sabe? Então eu fui, não tive escolha, tive que ir. Chegando lá, a mulher já queria começar, né, a fazer. E na hora eu já pedi: moça, por favor, me bota anestesia. E a minha agonia, o meu medo não é com agulha. O meu medo é com a dor, sabe? Então assim, eu prefiro, ai, me espeta toda. Eu pedi muita anestesia, muita mesmo. Ela até perguntava, tipo: aqui é mais? Não sei o que, tá sentindo ainda? E eu nem tava sentindo, eu falei: ai, por favor. E eu sei que ela provavelmente sabia que eu não tava sentindo, mas ela, né, como uma boa doutora, uma boa dentista, né, fez isso para me tranquilizar, sabe? Ela viu que eu tava cagada. Mas o sentimento de alívio depois de sair e ter resolvido o problema. É muito bom. Então, minha dica é: enfrentem seus medos. Vão no dentista, por favor.
Graças a Deus eu não fiquei enrolando até virar outro tratamento de canal feio. Então, estou orgulhosa de mim. Foi isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, desse bate-papo comigo comendo. Vou deixar o restinho que sobrou dos miojos pro Renan experimentar, porque ele também ficou bem curioso, ele nunca experimentou. É isso, muito obrigada por assistir. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!